Este programa é livre para todos os públicos. Hoje eu queria conversar com vocês sobre um assuntinho um tanto quanto intrigante. Nem sempre a gente se acha necessitado de ajuda nesse assunto. Vamos ver a que conclusão você vai chegar sobre esse estado aí do diálogo na sua vida. Deixa eu dizer que no Evangelho tem uma passagem sensacional, um prato cheio para a nossa conversa sobre as relações humanas, sobre os nossos diálogos e a qualidade deles. Nessa passagem bíblica, os apóstolos eles se reuniram com Jesus. E ali naquela conversinha de final de dia, sabe? Eles contaram tudo para Jesus que eles tinham feito, tudo que eles tinham ensinado. E depois daquele conversê todo, depois daquilo tudo, Jesus diz aquela frase maravilhosa, que a gente devia gostar dessa frase mais. Ele diz assim, Jesus disse para eles, convidando-os, vinde sozinhos para um lugar deserto e descansai um pouco. Pensa Jesus te chamando, vamos ali aqui, para você ficar sozinho um pouco, para você descansar um pouquinho, né? Saiam aí do lugar onde... Saia daí desse lugar onde você está rodeado de um tanto de gente. Saia um pouco. Imagina ele dizendo para os discípulos, né? Olha, saia um pouquinho dessas pessoas que estão rodeando aí o barco. E eles obedeceram, né? Eles foram para um lugar mais afastado, deserto. Tem dias que a gente realmente precisa ouvir, colocar em prática esse convite que Jesus fez para os discípulos, mas a gente não se dá muito direito não, né? Eu, às vezes, tenho uma sensação de um prato vazio na minha alma. Parece que o dia voou e eu vou contar todas as coisas que eu fiz para o Senhor no final, né, do meu dia. E aí, depois de tudo feito, meu filho, parece, eu tenho a sensação de que eu não fiz nada de interessante. Parece que não foi nada de bom, nada de bom. Parece que a gente fica meio cego, né? Você já deve ter tido, né? Essa sensação de não ter feito nada. Ainda mais depois de um dia que você trabalhou, veio de um camelo, tá lá no deserto suando, trabalhou demais. E no final do dia você tem uma sensação de inutilidade. Depois de um dia exaustivo, parece que você não fez nadinha. Você já teve essa sensação? Já? Pois é. O nome disso é embotamento, né? A gente encolhe a alma e não enxerga mais nada. Já deve ter experimentado esse vazio, com certeza. Diante de tanto esforço que você já viveu, você já deve ter sentido isso. Com certeza você já sentiu. Mas a gente não assume, né? A gente não fala isso, lógico que não. Porque a gente mantém a classe aqui, trabalhei tanto. E a gente nem consegue pensar, né, gente, que um esforço depositado em algo que tem sentido pra gente, mesmo que a gente não enxergue um palmo pra frente do nosso nariz, nunca vai ser em vão, nunca vai ser vazio, muito menos inútil, nunca, nunca, nunca. Só que a gente é meio ceguinho, né? Eu imagino que Jesus e os discípulos, imagina a comparação, né, que devia ter entre eles. Eles deviam ver os trabalhos que eles faziam, o que Jesus fazia, imagina. Que comparação, né? Oh, meu Deus do céu. A gente aqui, um Deus aqui do lado trabalhando, imagina. Que fiasco de comparação. Mas é que quando a gente só enxerga que a nossa parte está sendo desenvolvida, está caminhando, quando a gente para um pouco, quando a gente para para escrever, quando a gente conta para alguém o que a gente está fazendo, o que a gente está vivendo. Aí você entende a imensidade de pequenos milagres nesses detalhes vividos todo dia. Eu acho que é por isso que naquele fim do dia, o Senhor parou para ouvi-lo, sabe? E os discípulos começaram a contar tudo o que eles tinham feito, porque eles precisavam se resolver, né, gente? Porque na comparação, pensa, como é que ia se estabelecer uma relação de confiança onde a comparação está desigual? É difícil, complicado. Mas se a gente não para para contar, a gente não percebe aonde os milagres estão escondidos. E eles estão sempre escondidos nos detalhes da vida. Mas a gente precisa contar os nossos dias. Contar as nossas labutas, nossos esforços, nossos sofrimentos secretos, nossas lágrimas escondidas. Parece que quando a gente para contar, cai uma escama do olho e a gente começa a ver tudo de outro jeito. Eu sei, não vai ter ninguém que te entenda do jeito que você deseja, não vai ter ninguém que abarque a sua vida inteira, e não existe mesmo, né?
Não, porque nem lá no primeiro Adão e Eva, né? Quando Deus fez a Eva, Adão dormia. É bem essa sensação que eu tenho. O pessoal dorme, não entende. Tem essa solidão, né? Principalmente das mulheradas, né? Mulherada é expectativa. E eu sempre digo pra ela, deixa o Adão dormir, menina. A falar com Deus é melhor. Né? Porque, né? Tem, depois a gente fala disso aí, qualquer hora. Mas a gente precisa contar a nossa vida para trazer a consciência, para a gente ver a olho nu os pequenos milagres. Só que não, a gente vai deixando aqui ó, tudo confuso no nosso imaginário e a gente não vai para lugar nenhum. E aí dá aquela sensação de inutilidade, incompetência, de imbecilidade, nada. Aquela sensação de nada. Você acha que os discípulos não tinham isso? Você acha que Jesus puxou a conversa por quê? Hein? Um Pedro aqui intempestivo, um João todo moço, cada um com seu temperamento ali, com um jeito de viver a realidade, viver a vida, precisava de diálogo, claro. Quase todos os dias eu e você temos a sensação de fracasso batendo na nossa porta, né? Até que um dia você conversa com um amigo, mas um amigo de verdade. Uma conversa informal e você descobre ali em pouco tempo, naquela conversa com aquele amigo, naquele nível de honestidade que você construiu uma casa na rocha em poucas horas, às vezes em poucos minutos. Mas você vai entendendo por que um amigo fiel é tão importante, por que estabelecer um diálogo é tão importante e por que Jesus chamou os discípulos para conversar ao fim da tarde. A gente precisa entender a visita quando o céu inteiro se abaixa e toca a nossa realidade na terra e a gente vive um pouco da graça da vida eterna aqui no olhar de um amigo. E a gente, nesse pequeno espaço de tempo de uma conversa, a gente vê tanta coisa. A gente só não estava vendo porque não tinha tido diálogo antes. E o diálogo esconde um poder milagroso. Milagroso, ele abre os nossos olhos para a realidade, abre a nossa visão para a nossa circunstância e acende a nossa esperança. Esses dias eu estava com uma amiga minha muito amada do Rio de Janeiro e a última vez que a gente se viu, ela estava bem carequinha, estava recém saída da quimioterapia. E eu fiz questão de visitá-la e quando eu cheguei na casa dela, eu fiquei toda feliz. A primeira coisa que eu fiz foi passar a mão na cabeça dela e ver os cabelinhos tudo crescidos, sabe? A coisa boa de ver um amigo lutando pela vida. E foi uma delícia. Eu passei poucas horas com ela e parecia que eu tinha passado meses. Uma qualidade de diálogo maravilhosa, sabe? Ali eu me senti no meio dos discípulos ao fim da tarde. Você precisa ver quais amigos Deus te deu com esse calibre, com essa qualidade. A gente precisa ir contando com essas pessoas e com elas contar os nossos dias, contar os nossos esforços, sem autopiedade, né? Sem ficar choramingando as pitangas besta, né? As coisas tolas da vida. Mas nesse tipo de conversa a gente se vê de frente, a gente vai ver exatamente onde os milagres da vida nos visitaram. A gente vai entender onde é que Deus habita, sabe? Onde é que Ele se derrama por nós, para nós. E muitas vezes a gente só vai ver no diálogo. Existe uma graça no entre, né? Por isso que o Senhor enviava, né? A gente entende do Evangelho que a gente precisa ir de dois em dois. Porque sozinho é roubada. Você tem dificuldade de conversar? Vença. Tem dificuldade de se mostrar? Tente. Tente ouvir primeiro. Mas também não deixa de dizer. Aquela pessoa assim, é que eu sou acolhedora, eu gosto só de ouvir, deixa de ser falciane. Tem gente assim, não. A gente tem desejo de ser ouvido, de ser compreendido. Você vai ver uma graça enorme nesses dois verbos. Ouvir e falar. Eu admito, eu tenho uma necessidade enorme de ser compreendida. Quando eu vejo que a pessoa não me ouviu até o final da frase, eu já fico agoniada, eu fico olhando para ela, esperando para ver se ela vai perceber que eu ainda não terminei. Ou quando eu peço, né, Ana Paula? Ela tá rindo a minha cara ali, ó. Quando eu falo assim, deixa eu terminar de falar. Eu tenho agonia, eu preciso ser ouvida. Eu preciso, porque, uai. Mas eu entendi que na minha necessidade de ser ouvida, eu tinha que aprender a ouvir primeiro. Mas não seja carente, né, gente? Não, a gente não precisa ser carente até o ponto de só
É ficar ali ouvindo e ao mesmo tempo fazendo de conta que é bonzinho, ou também aquele que faz embarar, né? Só desabafa. Precisa desabafar. E o outro parece uma lata de lixo. Você vai jogando, né? Vai jogando. Não, isso aí não é diálogo, não. Oxente. Diálogo é esses dois verbos. Ouvir e falar. Fora disso, desconfia. Pode desconfiar. Tem desequilíbrio de algum dos lados. Aí exige? Exige, gente. Para crescer, exige. Quem que cresce no conforto? Hein? Quem que cresce no bom, no bem bom? Claro que não. Ninguém. Oxente. O ouvido do outro não é lata de lixo, não. Né? De jeito nenhum. E também... a gente precisa construir diálogos dignos. E nem fazer o outro de uma lata de lixo, nem a gente se fazer de lata de lixo achando que a gente está aqui, ó, num açucareiro de ouro. Não, claro que não, gente. A gente sente incômodo e finge. Não, gente, nem a Falciane, nenhuma Falciane constrói diálogo decente. E a gente amadurece quando consegue dizer coisas muito desconfortáveis com amor. A pessoa percebe. Dá aquele rebertério, né? Dá aquele negócio assim. Dá sim, eu sei. Mas funciona. E o tempo é sagrado. Você tem que buscar um nível de diálogo no tempo onde você e o outro nunca se sintam perdendo, sabe? Não, sempre ganhando. E depois de uma longa conversa entre amigos, vocês vão ver que não perderam nada na troca. Só ganharam. Ai, eu não tenho amigo assim. Ah. Já recebi um monte de mensagem assim na minha DM do Instagram. Aqui, presta atenção. Para se ter amigo, precisa construir. E como é que a gente constrói? Sendo amigo primeiro. Construa diálogos. Construa com aqueles que você sempre sonhou. Não, eles não vão chegar pronto, não. Não vai vir pelo Sedex ou por e-mail, pelo WhatsApp, Telegram. Não, vai não. Vai não. Mas eles vão passar pela sua decisão. Diálogo é um caminho a ser construído. É desconfortável? É. Por quê? É porque a gente não presta. Simples assim. Porque a gente peca, a gente é difícil, tem temperamento difícil. Ah, eu não sei conversar. Porque não quer. Porque aquele que quer, aprende. O que é difícil mesmo, é o que você tem preguiça de aprender. Só isso. Só isso aí que é difícil. Mas se você quer, meu filho, vai dar certo. Tenta. Tenta. Te garanto. Você vai ver o fruto da semente. Construa. Um cafezinho pra gente resolver a vida. Ainda mais quando a gente fala de diálogo, né, gente? De conversar com o outro. Você não gosta de café? Não? O Senhor te abençoe, né? Ó, deixa eu te falar. Às vezes, o melhor jeito que a gente tem de resolver alguma coisa com alguém ou é fazendo uma comidinha, chamando a pessoa para jantar, ou chamando para tomar um café, ou chamando para tomar um vinho. Tem coisas que a gente pode amansar no caminho. E a gente não precisa ir que nem, né, uma navalha. Não, pode ir. Vamos devagar, vem com calma. Se distancia um pouco para poder se aproximar melhor. Como é que a gente faz isso quando... Oh, vou te dar uma ideia, você quer ver? Você pode dar meu livro de presente para quem você anda emburrado aí pela vida. Com quem você anda com dificuldade de dialogar, eu acho que podia ter um café, ou um chá, se você não gostar de café, né? Porque com um livro, com palavra, com leitura. Palavras de Mulher, você pode comprar loja.cançãonova.com. É um diário de vida. E aqui tem muita vida. Eu vou ler um trechinho aqui para você, só para te animar, né? Te animar nesse assunto do diálogo aí, que ele não é brinquedo, não. Não é fácil, não. Acolhimento. Estou na página 202. Façamos esse exercício hoje. Emprestar o melhor lugar da nossa alma para o outro descansar, se refazer, se renovar. E descanso mesmo é quando a gente pode ser recebido por gente que entende a gente, que não faz muitas perguntas, que não quer saber muito. Gente que só sorri, acolhe e espera a nossa hora de desabafar. Pois só o esforço em ter que responder já é cansaço novo sobre cansaço velho. Descanso é o silêncio ao lado de quem amamos e por quem somos amados. Ah, minha gente, isso aqui que é descanso.
Palavra de Mulher, na página 202, para você. Olha, nesse assunto do diálogo, eu quero dizer para você que a gente vai precisar sempre fazer um esforço para enxergar aquilo que não está explícito, um esforço para ver aquilo que não é dito, um esforço para intuir aquilo que não está entregue, assim, fácil, sabe? Dialogar quase sempre exige da gente inteligência espiritual. E a exigência de inteligência espiritual significa um convite para a maturidade, né? Então, esse quadro do Caravaggio, que é a incredulidade, São Tomé, que precisa tocar, né? Precisa perguntar, precisa tocar para ver, para ter certeza, né? É para você se lembrar de não repetir a cena, tá? De não repetir, de não ser um Tomé 2, Tomé 3, Tomé 4. Não precisa. Olha, esse quadro está lá na Alemanha, no museu em Potsdam. Mas ele pode estar aqui dentro da gente agora. A pintura do Caravaggio ajuda muito a gente a estabelecer, ou pelo menos aprender, ou tentar, né, aprender a estabelecer um diálogo muito mais maduro, que é o diálogo que não exige resposta. Ele se estabelece naturalmente. Nem sempre a gente tem essa disposição, né, gente? E a gente precisa ter essa disposição de construir um diálogo de mais qualidade, né, que exige inteligência espiritual. Vamos de pergunta? Vamos? Vamos de pergunta? Bora lá. Tem perguntas hoje, vamos de perguntas. Já fica a indicação da pintura do Caravaggio. E agora a gente vai de perguntas. Vamos lá. Primeira pergunta, você pode me escrever... Você sabe que você pode me escrever? Sabe? @ Ziza Fernandes, no meu Instagram. Todo dia eu deixo caixinha de perguntas. Você pode deixar sua pergunta lá e que a gente seleciona as melhores, tá bom? Olha, vamos lá. Vamos às perguntas sobre o assunto de hoje. Quando a outra pessoa impõe barreiras, fecha para o diálogo, o que fazer? Oh, meu Deus do céu. O que a gente faz quando alguém não quer conversa? Mas você espera, né? Não entra sem ser convidado. Não arromba a porta do fulano. Gente, calma. Quem não impõe barreiras? Há quem disfarce mais ou há quem disfarce menos. Mas eu sei que a gente pode ajudar o outro não só esperando que ele seja aberto, mas a gente se abre primeiro. A gente propõe a nossa abertura. Não só se colocando no lugar de quem analisa o outro, mas uma pessoa que antes se expõe com coragem, se expõe bonito, mas sem esperar que o outro faça a mesma coisa. Porque às vezes você planta uma semente de abertura num diálogo que vai demorar um pouquinho para o outro voltar com a resposta. Mas isso é uma construção e leva tempo, sabe? Isso é uma possibilidade de uma boa amizade na mão. Lembra, entrega primeiro, criatura. Entrega, confia primeiro. Mas como que eu vou falar de mim se o outro nunca falou nada? Pois é, planta primeiro. Planta, está querendo colher. Aí é a colheita farta antes de nem pegar na semente. Oxe, menino, entrega primeiro. Eu sei que dá medo, lógico que dá. Ah, o frio na espinha dá. É, mas não vai construir bem se você não se entregar primeiro. Ama ao teu próximo como a ti mesmo. Não é ao invés. Então, ama ao teu próximo, ouvindo ao teu próximo, como você ouve a si mesmo e se entrega primeiro. Combinado? Bora de pergunta número 2. A dificuldade somente quando acho a pessoa inatingível. Eu tenho dificuldade de dialogar só quando alguém é inatingível, muito maior do que eu, muito mais alto do que eu, muito longe. Isso aí é tudo invenção da nossa cabeça. Porque, veja, você não sabe o que o outro vai reagir. Você não tem a menor ideia do que ele vai te dizer. É claro que você pensa que uma pessoa é inatingível se você se acha pequeno demais. Se você se acha insignificante, sem importância, sem dignidade. E aí você não chega perto da pessoa. Aí você fica achando o quê? Aquela pessoa não me acolhe, aquela pessoa não me ouve. Na verdade, você precisa dar a chance para a pessoa, para ela te conhecer. Como? Dando passo. O que te garante que aquela pessoa não se sente igualzinha a você, só que você não teve chance ainda de saber? Pensa. Pensa comigo. Pensa se isso aí não começa naquele negócio da louca da casa, né? Santa Teresa fala da nossa criatividade, as coisas que a gente fala, a gente pensa, e aí você fica achando que o outro é gigante. E, na verdade, né, é só uma projeção do que você capta do outro, que ele se sente inferior, aí você acha que você sente a mesma coisa e vira uma projeção contra projeção. Um angu de caroço, né? Uma coisa horrorosa. O que você faz quando você pensa que alguém é inatingível? Dê um passo. Faça alguma coisa, não fique no imaginário. O imaginário não te ajuda em nada.
haja. Vamos de terceira pergunta. Eu tenho dificuldade no diálogo em confiar em você e o planeta Terra. Viu, querido? Quem não tem dificuldade de confiar, gente? Confiança é entrega no escuro. É pisar num lugar que não tem chão ainda. Isso é... Quem não tem medo de dar um passo no escuro? Quem? Todo mundo tem medo. Mas uma confiança não nasce da noite para o dia, não. Você tem que começar a construir. Como? Vencendo o medo. Ela é fruto de uma construção, de uma observação, e não somente do outro, porque o outro pode pisar na bola 1000 vezes. Você que tem que saber se você vai aguentar as 1000 vezes que ele pisar na bola, né? Porque o que é o perdoar? É ter a garantia de que o outro nunca mais vai errar com você? É claro que não. Perdoar é ter a exata certeza de que ele pode voltar a fazer exatamente a mesma coisa. E você vai parar de perdoar por causa disso? Não. A referência não está no outro. É sobre você. Pensa aí. Quarta pergunta, vamos lá. Tô gostando, hein? Ó, às vezes, eu acho que ninguém vai me entender. E eu guardo só pra mim o que sinto. Ah, desce daí, quarta pessoa da Santíssima Trindade. Ninguém vai te entender, gente. Ô, criatura, a vaidade tem uma péssima vestimenta da falsa humildade. Essa, a vaidade é terrível. Ela adora esse vestidinho. Ah, ninguém vai me entender. É melhor eu não dar trabalho para ninguém. É melhor eu não contar isso para ninguém. É melhor eu guardar no segredinho, Falciane da minha alma. Tem nem vergonha na cara. Ô, presta atenção. Tá doido para ser ouvida? Doido para ser compreendida? Ah, menina. Ó, onde tem expectativa, tem frustração. É fato. Essa conta não tem... É que nem 2 mais 2. Frustração, decepção. Decepção, expectativa. Anda junto, essas meninas, tudo, anda junto. Tudo garrado. Não adianta. Não adianta se disfarçar que é guardar só para você, se corroendo de vontade de ter alguém para dialogar. Deixa de ser Falciane, toma cuidado. Viva a sagrada e maravilhosa humilhação de ser você mesma. É humilhante ser a gente mesma. Porque às vezes a gente tem sentimentos tão imbecis, só que a gente só sabe que são imbecis só quando a gente conta. Quando a gente fala, né, o John Powell, aquele jesuíta maravilhoso, eu só sei de mim o que um dia eu tive a coragem de dizer para você. E quando eu disse para você, eu levei um susto. Por quê? Porque eu não sabia que era isso. Ah, pois é. Então, pelo amor de Deus, chama para conversar. Seja humilde, exercita a humildade. Humildade é terra, é aperto, é um esmagamento interior. Sem esse esmagamento, pode esquecer, você não vai ser interessante nunca. Palavra na prática. Vamos colocar esse programa na prática ainda hoje. Me faça um favor. Pega o seu telefone aí. Pega o seu WhatsApp. Pega aquela pessoinha que você confia. Ou um pouquinho, pelo menos. Pede para conversar. Chama no vídeo. Não vai de mensagem, não vai de áudio, não. Porque vai botar duas vezes e a pessoa vai ficar lá. Ah, meu Deus do céu. Ah, meu Deus do céu. Vai logo. Meu Deus do céu, ah, meu Deus do céu. Não. Chama no vídeo, se estiver longe. Mas se estiver perto, chama para um café. Ou paga uma janta. Deixa ser pão duro. Paga uma jantinha, saladinha, né? Uma coisinha assim, e conversa. E se a pessoa estiver falando demais, você não conseguir espaço, você pede licença, oh, estou precisando falar hoje, me dá só 5 minutos? 5 minutinhos seu. Exercite o diálogo. Não existe diálogo sem exercício. Palavra na prática é para pôr em prática a vida. E a vida pede diálogo. A qualidade do nosso diálogo depende da nossa coragem, que esse programa tenha te ajudado de alguma forma a semear, a te ajudar a dialogar com mais força na sua vida.